O presidente Bolsonaro frequentemente desrespeita a Constituição brasileira. Quando defende a ditadura, quando defende torturadores, quando desrespeita minorias, quando defende a homofobia. Agora ele chegou no limite. Apelar através do repasse do seu WhatsApp pessoal à defesa de uma grande manifestação em 15 de março pelo fechamento do Congresso Nacional e pelo Supremo Tribunal Federal é, de fato, defender a ditadura. E isso ele está fazendo desrespeitando aquilo que ele jurou colocando a mão na Constituição brasileira. Nós não podemos admitir e vamos tomar atitudes. Já conversamos com o presidente Rodrigo Maia, que é o presidente da Câmara dos Deputados, para que tome iniciativa. Estamos conversando com vários partidos, não só de oposição, mas partidos que defendem a democracia e a República Brasileira. Não vamos admitir que ele faça esse tipo de movimento e vamos tomar todas as providências legais e políticas para que a democracia e a República seja respeitada.